Bom dia, boa tarde, boa noite, família! Tudo bem com vocês? Ó, quem tá por aqui? Oi, pessoal. Família, já cheguei aqui na casa de mãe, na casa de vó, tô muito cansada. Hoje eu trabalhei demais já lá no restaurante, misericórdia. Mas, gente, é bom, né? Sinal que a gente tá com saúde, tá bem, tava conseguindo trabalhar, então tá bom. Vamos lá, família. Sejam todos bem-vindos aqui no canal. Já se inscrevam, curte, comenta aí o que vocês estão achando e o que vocês querem que eu mostre aqui no próximo vídeo pra vocês, né, mãe? É isso aí. Tem muita novidade? Tem Ou essa bastante. semana você ficou com preguicinha? Não, não deu preguicinha, não. Não deu Deu para trabalhar preguicinha? bastante. Ah, então bora mostrar, né? Bora. Vamos, família, pro vídeo? Oi, meu amor. Vem aqui falar oi pra família. Fala. Oi, família. Você tá com sono? Não. Tá com preguicinha? Não. Não, né? Eu tava lá na rede brincando. Tava na rede brincando? Eu brinquei duas vezes assim. 3 vezes, então. Uhum. Olha, família, o que que chegou aqui? As Um telhas. É, gente, a casinha de vó tá dando as caras, tá tomando forma. E família, mostrar para vocês o que que já está pronto, só esperando as telhas, que amanhã vai ser um dia de luta. Muita luta. Olha, gente, que linda aqui, as escadas, tudo varridinho, olha. Barridinha, eu que varri, família. Você que varreu! E tá cheio de pedra aí, né, Olha aqui, família. família? Tá Ó, tio avô, tio Beto. Já deixou as madeiras aqui prontas. Eles acabaram quase agora. Deu o que fazer para subir essas madeiras. Mas já tá todas parafusadas uma na outra. Esses Tudo certinho. são pra servir aqui nas paredes. Quando usar esse arame aqui. Ai, gente, ela acha que entende tudo, né? Ela sabe tudo. Aí, ó, família. Aqui só tá esperando amanhã aquelas teias lá, ó. Tio Beto já vai dar 6 horas da tarde. Já tá indo embora, família. Aqui vai dar 6 horas e olha onde o sol ainda tá. Tá lá em cima, hein? Olha o Gugu lá na terra, os cachorros, a horta. Oi, Gugu! Então, família, amanhã a gente vai fazer um mutirão aqui com a família, né? Pra jogar essas teias pra cima. Próxima semana já começar a mexer na casinha de vó lá embaixo, né, família? Tá faltando pouco agora. Agora vamos começar aí uma contagem meio que regressiva. Logo, logo vai ficar pronta a casinha de vó. Todo mundo vai ver aqui, vai curtir. E olha aqui, família. Olha lá. E aí? Tá Yeah. caçando, né? Tá aqui na lua aqui. Eita! Olha, um dia joga tijolo pra cima, o outro é pra baixo. Aí, ó. Você tem medo dela, você gritou, né? Aí, família. Pequenininho. Deixa eu ver se eu cobro esse aqui. Tio avô mexendo lá dentro, ó, bonitinho. Vó ali olhando. Oi, vó. Tá só olhando aí agora? O trabalho pesado já acabou, né? Jogou as madeiras tudo pra cima já? Já jogou as madeiras, agora é só cobrir. Amanhã vai cobrir. Amanhã vai, O né? trabalho pesado só começou, né? Não, mãe, por hoje. Ah, por hoje. Por hoje, amanhã é lastei, aí é pior. É, assim é pior. Mas o pesado de hoje foi as madeiras, já acabou. Aí, família, como que tá sendo ali, ó. Tio avô fazendo a fossa, as crianças em volta. A terra não vai ser desperdiçada porque vai jogar ela tudo lá na horta. Descer aqui um pouquinho aí, ó, família. Que um dia vai estar mexendo aqui embaixo e vai começar, tipo. Falta pouco, mãe. Agora é só bardear a massa. Oh.
Casinha de vó cobrindo lá em cima e logo fica... Aí, né, passa pra baixo, é só acabamento aqui embaixo, né? Oh. Agora falta pouco, hein? Falta pouco. Já tá aqui até no dia do Papai Noel. já teremos a mãe na casa. É do Papai Noel ainda? É, ué. Não é que é antes, no aniversário dela seria bom, né? Setembro? Acabamento é muito caro. É. Tentamos fazer um acabamento aqui, ó. É que vai ficar dessa altura. Agora aqui vai cortar no meio. Ah. Aqui eu vou cavar uma parede aqui, daqui pra cima a parede vai. Pra laje não afundar, não afundar tudo junto aqui. Ah. Mas ele tá muito comprido o largão. Ficou grandão, né? É, agora vai fazer outra parede aqui pra cima. Só que ela fica no ar daqui. O negócio era quatro por baixo. Isso aqui é engenharia da Creuza, né? Engenharia da Creuza? É, ela engenha e nós só fabrica. Ela falou que é assim mais ou menos. Aí vai erguer só as lateral. É, não, aqui vai erguer tudo. Agora vai virar um cachorro, agora vai virar aqui no meio, vai separar aqui pra pôr a lajinha, né? Ah. Que aí depois a terra tudo de novo. Aí não via mais. Né? Tá com o bar de parriba? Uau! Aí. Chegando já no fechar. Tchutchu. O que você achou das telhas lá? Das telhas. Da madeira mesmo. Ué, ficou top. Eu tava mostrando pro pessoal. Foi parafusado lá em cima, né? Foi, tô pregadinho com tudo coisa. Pregado, parafusado e. Tá fácil sair não, hein? Não. Embutido na casa ainda? É impossível. Não para, né? Ah, tio avô, você não para mesmo, não. Eita, família. Família, tá aqui tentando escalar. Tá tentando escalar aí? Família, olha a cana como que tá aqui, velho. Olha que coisa linda. Que tamanho que já tá. Que vontade de comer uma cana. Essa sai correndo. Tá ficando grande, hein? Cana. Olha aqui, ó. Laranjeira, limãozeira, não sei o que é isso. Olha o passarinho ali, mandioca. Olha o pé de acerola, como que tá grandão, gente. Ó, maior do que eu. Goiabeira. A goiabeira. Laranjeira. Aqui a avó plantou, acho que é o quiabo. As bananeiras. É, mãe? Não quer a bicicleta do seu pai? Gente, olha como que as bananeiras estão top aqui. Essa é na Amazônia, tá linda, hein? E tem muitas bananas nascendo em volta delas, olha. Muitas mudas de banana crescendo em volta. Sinal que a terra é produtiva e fértil, hein? Família, olha o pé de uva onde já tá. Já tá chegando na pontinha lá em cima, ó. Já colocaram outro pau ali pra ajudar. A água dos patos, tudo cheio de pena deles. Gente, olha como que tá aqui embaixo, limpinho. Ó. Limpinho aqui, gente. Vó e mãe, ó, catando os matos, montuando. Elas estão capinando aqui. Vamos mostrar meu porco. Agora olha ali, família. Ai, que os porquinhos que vó separou já. Ai, das porcas. Olha aqui, todos aí junto. Meu porco é esse aqui, tá meu porco. Ah, esse laranjinha? Esse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, família. Olha que tamanho que eles estão.
Do lado de cá tá os outros, olha. Vó tirou a porca daqui também. Ficou só os três ali que são os maiores. É, família. Aqui, a cada dia que passa, uns maiores do que os outros. Tamo indo. Esse daqui tá mais grande. E vocês não gostam dos bichinhos aqui? Sim. Esse porco é muito bonito. Tem um porco até mesmo, gente. Ele não morde de mim. Não morde em você os porquinhos? Sim, tá bem ali dentro. E você? Olha. Eita. Gosta do porco, a pera pro pé. Você gosta dos porquinhos? Eu Oi? Desfalou uma coisinha. Ei, menininha, hein? Falar, a pera guarda o paro filhote também ali. Eu só gosto de porco neném. Do porco grande e do porco pequeno. Só do filhote. Like. Do filhote. Ah, você gosta deles, mas eles têm que deixar o like? Aham. Aí, ó, família, senta o like aí que a pérola gosta dos porquinhos, família. Que dá emoji de pintinho, que dá emoji de porco. Eu tô falando pros porcos dar like. Os porcos tem que dar like, família. Ai, gente. Os porcos tem dedo, então ele pode dar like. Ó, as galinhas aqui, ó. A avó já mexeu aqui mais cedo. Tá acabando de mexer com as comidas. Gente, aqui é a galinha dos patinhos. Olha que tamanho que os patinhos tá, gente. Que tamanho que tá os patos. Atrás da galinha. É, família, vamos chegando ao fim aqui desse vídeo. Vamos falar tchau? Tchau, família! Um beijo. Beijo. Fiquem com Deus. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. E deixa o like. Deixa o like, Maricota.